virou tá macumbeiro. Amarrado. Ele virou macumbeiro. Está enfiado na macumba, pegando monogira. Agora ele é viado coisa também. Coisa de Satã. Menino, saia dessa vida que isso não é vida. E sabe, irmã, e sabe que todos os macumbeiros são viado. Vai queimar o mármore do inferno. Eu falei pra ele entrar pra minha igreja. Para a nossa igreja, irmã. Venha pra nossa igreja, meu irmão. Macumba não vai te levar pra lugar nenhum, a não ser a destruição, a morte. Vai gastar todo o seu dinheiro, olha meu irmão. Olha o jeito de viado que ele tem, irmã. Olha que na nossa igreja não abre permite. Essas pernas, pelo amor de Deus, descruza essas pernas, gente. Na igreja não permite ter jeito pai. De viado. Só a palavra de Deus pra acalmar meu coração. Porque isso não me deixa em paz. Vamos ver o que esse macumbeiro tem a falar. Só coisa de inimigo. Olha, irmão. Eu não acredito que tu fez isso. Trazer a nossa irmã de lá de Minas. Coitada dela. Olha, irmã. Eu sou espírita assim. Nem por isso eu sou, como vocês dizem, homossexual. Até porque a palavra que você usou é totalmente crítica. E olha, irmão. Olha, respeita a minha religião como respeita a tua. Não é só porque você é evangélico e eu sou espírita que não temos o mesmo Deus. O mesmo Deus teu é o meu. Lave essa boca pra falar do mal do meu Deus. Ou respeite, porque Deus não tá na boca de qualquer um não, meu irmão. Deus só tá na boca dos ímpios, os que seguem a palavra deles, porque você não segue a palavra dele. Você tá lá no mundo da perdição. Deus tá aqui, ó, na Bíblia, na palavra, porque você não prega a palavra de Deus. Você vai arder no mármore do inferno, meu irmão. Olha, minha saia senhora. Saia desse caminho. Olha, minha senhora. Eu nunca falei mal de religião de ninguém. E Deus não tá em um livro. Está na fé de cada um. Não tá. Está me entendendo? Não tô, porque Deus tá aqui na Bíblia, meu irmão. A palavra de Deus está escrita aqui. Do começo ao fim, Deus fez homem pra ser homem, não pra ser mulher. Isso. Tá vendo? Tá vendo? Ele tá perdido, ele tá com Satã, ele tá virando viado. Tu vê o jeito dele de viado, irmã. Ô Jefferson, ele tá falando que tá numa religião, aquilo pra mim não é religião, Jefferson. Olha, eu choro pelo meu irmão, entra pra igreja, irmão. Meu pai, perdoa, você vai ter meu esse pai, jeito não de sabe homem. O que faz. Ele tá virando viado perdido, eu vi ele como homem. Os homens tudo viado, que queima a rosca. Meu irmão, vamos pro culto hoje, meu irmão. Vamos pro culto. A gente vai fazer uma oração por você, o pastor vamos vai te orar, culto. Meu irmão. Ele vamos passar o óleo ungido, meu irmão, nesse ele corpo. Ele tem que ir pro culto. Tem que se batizar. Essa maraca aí tá na mais recidinha que tá sofrendo. Queima, meu pai, repreende, Senhor. Queima, tira todo o mal da vida desse meu irmão, meu pai. Faça ele voltar pro caminho dele, meu pai, da palavra da Bíblia, meu Deus. Faça ele falar a sua palavra, meu pai, tira ele desse caminho, meu Deus. Queima, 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 Senhor. Queima. Olha, gente, isso daí na minha religião, isso daí é santo, hein? Olha, mas agora é sério, por favor, me deixe em paz. Eu quero apenas seguir a minha religião. Eu não quero crítica, principalmente do meu irmão. Por favor, me deixe em paz. Deixa eu seguir a minha religião quieto. Por favor. Eu não tô acreditando no que eu tô ouvindo. Eu tô sentindo o Espírito Santo no seu eu tô corpo, sentindo. Meu irmão. Eu deixa o Espírito Santo te invadir, meu pai. Eu tô sentindo coisa negativa dele. Olha, meu irmão, entra pra igreja, irmão. Entra pra sai. Igreja. Sai, a gente vai desfazer. Estou vendo. Eu estou vendo, irmão. Eu estou vendo. Foram no cemitério pra destruir sua vida, meu irmão. Fizeram feitiço do Brian. Feitiçaria. Pra ele virar feitiçaria viado. Negra. Feitiçaria. Feitiçaria negra, meu irmão. Na casa do meu irmão, não existe Satanás. Chora, Satanás. Chora, Satanás. Na vida do meu irmão, não existe Satanás. Chora, Satanás. Chora, Satanás. Na vida do meu irmão, não existe Satanás. Chora, Satanás. Chora, Satanás. Chora, Satanás. Saia do caminho do meu irmão. Ele não é seu. A vida do meu irmão é de Deus. Saia do caminho dele, meu pai. Meu Deus. Livra meu irmão. Leva ele pro caminho certo, meu pai. Por favor, eu te peço. Perdoa ele. Irmã, não... peraí. Irmã, eu tenho terra de verdade. Ah, isso daí não foi uma peça de teatro? Foi maneira, né? Passou lá no City Bake House. Capitania. A Marmão, tem na terra de Godá. Isso é uma intimidade. Na Bíblia do Evangélico está na Bíblia do Evangelho. A Bíblia Sagrada. Na Bíblia Sagrada, fala pra ele que é viado. Você sabe se você vir pra minha igreja, você vai ser libertado dessa maldição. Vai, meu irmão.
Mas pelo menos não todo dia à noite. Você vai se sentir melhor. Tu vai sentir o fogo de Deus na sua vida, meu irmão. Vai sentir um fogo. Vai sentir o fogo de Deus. Tu vai sair desse caminho, meu irmão, porque isso não é caminho pra você. Isso vai te levar à morte ou à destruição, meu irmão. Entrar é fácil. Eu quero ver você sair, porque se você, você quiser sair, eles não vão deixar você sair, meu irmão. Vamos comigo pra igreja hoje. É só isso que a sua irmã te pede. Ouve a gente, a gente só quer o seu bem. A família nunca quer o mal, meu irmão. Vamos sair desse caminho. Vamos. É, irmã, ele vai sair desse maldição de macumba, que macumba não leva a lugar nenhum. Esses espíritos, mano. Não acredito que vocês estão fazendo isso. Olha, essas palavras do eu. Se vocês puderem me dar licença, eu peço que saia do meu quarto agora, que eu tenho mais o que fazer. Viu, irmã? Viu? Tá falando por ele, não vamos escutar. Vamos tirar ele dessa vida, ele vai entrar pra igreja. Por bem ou por mal, porque a palavra do Senhor é o único caminho, meu irmão. Ele vai virar homem. Vai virar homem e vai deixar de ser desse mundo. Ele vai deixar desse jeito. O diabo não irá reinar mais na sua vida. Chega de baile funk, chega de farra, meu irmão. Nada mais isso da sua vida. Eu profetizo que você vai pro céu, meu irmão. Você não irá pro inferno. O diabo não tem mais poder sobre sua vida, meu irmão. Eu, a serva do Senhor de Cristo, meu pai, eu profetizo o milagre nessa vida do meu irmão, meu pai. Cura, porque isso não é dele, isso é uma doença, meu pai. Segue na vida, pai, por favor, escuta meu irmão, pai. Tira ele dessa vida, Senhor. Pai, perdoe, ele não sabe o que faz, pai. Pai, Jesus de Nazaré, Jeová, sangue de Cristo tem poder, meu pai. Queima meu irmão com seu fogo, pai. Sara, meu pai. Tira ele dessa vida. Lava ele com a água do Espírito Santo, meu pai. Com a sua graça, ele vai pra nossa igreja hoje, pai. Vai receber uma última oração. Você vai tirar esse espírito do mal da vida dele, pai. Porque isso não é vida, pai. Seguei, pai. Não é vida pra ninguém. Não é, Jefferson. Isso já tá virando uma palhaçada. Isso já tá virando uma palhaçada. Onde já se viu? Em vez de usar a palavra de Deus para coisas boas, vocês ficam jogando crítica nas coisas dos outros, que os outros fazem. Olha, seu Deus é o mesmo que o meu. Sabe quem criou a religião? Foram os malditos homens. Entendeu? Por isso está essa guerra. E por isso está essa guerra. Você não vê nenhum macumbeiro falando mal da sua religião. Então respeite a minha, porque eu não falo mal da sua. Então você não pode falar mal da minha. Tá vendo, irmã? É o Satã agindo na vida dele. Eu tô vendo. Eu sinto mais porque ele não quer ser liberto, meu irmão. Ele tem que entrar pra igreja. Meu irmão, você tem que querer se libertar, meu irmão. Vamos libertar você. Se liberte desse caminho. Macumba é perdição da piedade. Meu irmão, só o caminho de Deus é o caminho da paz. Ele pega a mão no gira. Meu irmão, não vamos sair. Vamos embora antes que eu vire viado, porque isso conta a minha irmã. E antes que eu vire lésbica, meu irmão. Mas eu não vou desistir de levar ele pra igreja. Pai nosso que está no céu. Ai, Senhor. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós, ó vosso Deus. Seja feita a vossa vontade.